Ah, esse daí eu acho que eu conheço, hein? Vou até agora lá em cima. Aqui eu te quebro, a diferença, cê não entendeu? Que no Brasil eu tenho coerência. É, que a gente não é calvo, é só experiência. É só experiência, tá de sacanagem, causou o teu fim. Realmente é experiência, porque tá careca de saber que perde pra mim. Pô, sempre acertou a gina, sabe que eu causo o teu fim. Tenta bater 40 vezes em seguida, esporte que tu nunca ganha de mim. Eu não ganho de você, eu já ganhei. Sinceramente, aqui não é escória, é diferença. Calvo é fruto da vivência, por isso eu marquei na minha história. É que você é feio, sabe que você é muito feio. As suas entradas parecem um motel e a sacanagem tá no meio. Tá de sacanagem, cê só desanima. Sacanagem é tudo, manda uma rima. Falou que eu tô calvo, eu tô jogando de terno. E as duas entradas é pro quinto dos infernos. Sabe por que você é muito fraco? Na verdade você é um omisso. Sai daqui, Satanás, eu te expulso. As duas entradas são pro paraíso. Sai da minha reta, ô Satanás. Sabe que aqui você é um grande pateta. KPV me responde, porque sua orelha é um céu, tá de porta aberta. Céu tá de porta aberta aqui no improvisado. Sua rima parece meu uno, só tá rebaixado. Cê nunca rima. Tá de sacanagem, você é baba ovo. Tomou uma surra na frente do povo. Eu falei, fiz, você perdeu de novo. Escute o porra, meu. Já sabe, né, família? Minoxidil tá vendendo ali. Quem precisar, não sabe. Vamos lá, pra usar com vontade. Por ali de rima. Barulho, quem gostou das rimas de Spike? Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de KPV. KPV pra próxima fase, mas muito barulho para o Spike.